O meu pai, cara, ele era bacana, assim, quem conhece, quem conheceu, gostava pra caramba, mas ele era. Ele tinha um lado mal-humorado, meio escrachado, assim, né? Tipo, de larga sete, vai embora, sabe? O Guerrinha, ele é realmente uma figura, era uma figura folclórica, sim, porque ele tinha um tipo, um jeito de falar engraçado e malandro, assim, cara vivido. Guerra é um cara vivido, ele é um cara que viveu bem a vida, que soube viver muito bem, que usou o tempo que ele tinha de uma maneira, assim, sempre para viver intensamente. Eu acho que isso é o que talvez tenha levado ele mais cedo. Mas por outro lado, a gente pode ter certeza de que ele viveu plenamente tudo. Então isso no set, no dia a dia, na farra, na brincadeira, ele sabia viver bem. E a gente que faz esse trabalho, que vive muitas horas no set, né, chega um momento da vida, eu acho que de todas as pessoas que trabalham com isso, que você se dá conta que uma parte enorme da sua vida está sendo vivida ali, né? Eu acho que é esse momento de virada, eu acho, onde as pessoas entendem que, pô, elas têm que viver bem ali. Algumas pessoas demoram muito tempo para entender isso, algumas não entendem. E outras entendem muito cedo. Guerrinha faz parte dessa turma que entendeu muito cedo, ou seja, ele no trabalho, ele vivia tão bem quanto fora do trabalho. Ou seja, ele era um cara que era divertido o set com ele. O meu pai, ele começava às 7, às 6 da manhã e acabava às 3 da manhã do outro dia, sabe? Então tinha algo de se envolver 100% naquilo. O que eu quero é que, assim, que o Guerra continue presente, entendeu? Então, assim, eu acho que essa homenagem tem que ser uma coisa para fazer o Guerra continuar, ficar presente, entendeu? Eu não quero o Guerra nas prateleiras, entendeu? Eu quero o Guerra aqui no set, nesse set aqui. Eu quero o Guerra, eu quero, assim, ouvir aquela vozinha do Guerra e aquela gargalhada, aquele sarcasmo dele, assim, presente, aquela. Aquela bandeja de roxo-pinta, tá legal? Caiu na cinta. Na verdade é isso, o que eu quero é que manter o Guerra vivo.